Meus amores, agora nós vamos conhecer o som que os animais fazem. Tem animais que podem viver na casa da gente, morar junto com a gente. Eles são chamados de animais domésticos. Estes precisam do cuidado, do carinho da gente, sabe? Tem animaizinhos também que podem viver em sítios, que também dependem dos nossos cuidados. E os animais selvagens são aqueles que vivem na selva. Esses animais, eles não dependem dos nossos cuidados, tá ok? Vamos ouvir o som dos animais? Olha só, o primeiro animalzinho que nós temos é o cachorro. O gato. Porco. Vaca. Galo. Cavalo. Galinha. Burro. Ovelha. Pato. Pintinho. Macaco. Elefante. Tigre. Lobo da selva. Leão. Urso. E sapo.